Olá, sou a professora Renata, de Geografia do 7º ano da Escola João Salto. Hoje vou auxiliá-los na atividade 5 da apostila 3. Região Centro-Sul, Aquífero Guarani. O volume de água armazenada no subsolo é muito maior que o das águas de rios e lagos, mas seu período de renovação é mais prolongado. No ciclo hidrológico, a função natural da água subterrânea é de alimentar o fluxo de base dos rios. Há, portanto, uma íntima relação entre as águas de superfície e águas subterrâneas. Os terrenos ou formações geológicas que armazenam as águas subterrâneas são chamadas aquíferos. Há duas matrizes de terrenos: os aquíferos granulares ou sedimentares, onde a água circula entre os poros, como se fosse uma esponja, e aquíferos fraturados, geralmente rochas duras, onde a água circula por fendas, fissuras, fraturas. Os terrenos granulares, arenosos, contêm maior potência de água. Os recursos hídricos subterrâneos são largamente explotados em todo o território, principalmente no abastecimento público, por poços tubulares. Centenas de cidades, pequenas e médias, são inteiramente abastecidas por água subterrânea. A bacia sedimentar do Paraná abriga o maior manancial de água subterrânea do mundo, denominado Aquífero Guarani. Ele se estende pelos territórios do Brasil, Uruguai, Argentina e Paraguai, uma área equivalente à dos territórios da Inglaterra, França e Espanha. Juntos, os recursos hídricos são em geral de excelente qualidade e prestam-se para todos os fins em quase toda a área. Atualmente, a maior parte da água extraída é utilizada no abastecimento público de centenas de cidades de médio e grande porte, por meio de poços de profundidade variada. Assistam no próximo vídeo uma explicação detalhada sobre o Aquífero Guarani. O sistema aquífero Guarani é uma das maiores reservas subterrâneas de água doce do mundo e ocupa territórios do Brasil, Uruguai, Argentina e Paraguai. Seu tamanho passa de 1 milhão de quilômetros quadrados e 70% de sua extensão está distribuída pelos subsolos do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Minas Gerais, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Goiás. O volume total estimado do Guarani é de 33.051 quilômetros cúbicos, o que corresponde a 33 trilhões de litros de água. Com a reserva explotável do aquífero, seria possível abastecer a população brasileira por cerca de 4 mil anos. Mas por que é importante conhecer as características do sistema aquífero Guarani? O aquífero Guarani é uma reserva estratégica para a região do Mercosul. Por isso, o Projeto Guarani concluiu que áreas de afloramento precisavam de estudos mais detalhados. Entre as ações recomendadas pelo projeto está o estudo de vulnerabilidade natural à contaminação e estratégias de proteção das áreas de afloramento, elaborado pela ANA. Esse estudo avaliou as sensibilidades do aquífero a partir da análise de suas características físicas. As áreas de afloramento constituem-se principalmente nos locais de recarga. Já as áreas de descargas do aquífero contribuem com a água para as nascentes e rios da região. O estudo sugeriu a delimitação de 9 áreas de proteção de aquífero e um corredor ecológico para a proteção da quantidade e qualidade dessas águas. A maior parte das amostras de águas subterrâneas atende aos limites de potabilidade estabelecidos na legislação. Porém, em algumas amostras, há coliformes fecais,
o que mostra a necessidade de mais cuidado na construção de poços tubulares, que devem ser feitos por empresas credenciadas, atendendo às normas técnicas e sanitárias. Estudar aquíferos é parte das ações da Agenda da Agência Nacional de Águas para a Gestão Integrada de Recursos Hídricos Superficiais e Subterrâneos. Ao estudar os aquíferos, a ANA fornece subsídios que ajudam as unidades da Federação a cuidar dessas valiosas reservas, já que no Brasil cabe aos estados fazer a gestão e autorizar o uso das águas subterrâneas. As águas que infiltram no solo são as mesmas que voltam à superfície, abastecendo rios e afluentes. Por isso, só a gestão integrada das águas superficiais e subterrâneas pode garantir a gestão eficiente dos recursos hídricos. Para saber mais sobre o Sistema Aquífero Guarani, acesse o site da ANA, ana.gov.br. Agora vocês vão responder essas duas questões. Primeira, o aquífero Guarani localiza-se apenas no território brasileiro ou se estende por outros países? Número 2. Atualmente, a maior parte da água extraída do aquífero é utilizada de que forma?